A procura da felicidade no safári na África. Check the mic and make sure it sound right, boys. Salve, abençoados! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Isso aí, galera. O passeio de hoje está sendo aqui no zoológico. Viemos trazer o nosso garotão aqui para ver os animaizinhos e vocês vão com a gente. Fique com a gente aí, galera. Até o final do vídeo. É isso aí, galera. Depois de dar uma volta aqui no zoológico vendo os animaizinhos, né? A gente parou aqui nessa sombra gostosa aqui pra descansar, né, galera? Porque ficar andando aqui o sol quente cansa, né? O zoológico é muito grande. Olha aqui que lugar gostoso que nós achamos. Ah, jeez. Jeez. Tchau, tchau. Olha aqui, papai. É. Oi, bem-vindos. Bem-vindos. Olha o nosso. Olha a galinha. Oi, galinha. Te amo. O que, filho? A galinha te ama. Você ama ela? Neném ama os animais, né? Mesmo. Olha só, gente, que interessante. Eles plantam uma fruta aqui, olha, justamente para cair as frutinhas para os animais aqui. Muito interessante. É, galerinha, o zoológico aqui é bacana demais, olha. Que espação. Aqui é um lugar muito bom. Dá para vir aqui com a família final de semana. Trazer um pano, pôr aqui no chão para fazer um piquenique. A gente gosta de vir durante a semana, né, galera? Para pegar mais vazio. Então a gente curte mais, mas domingo também dá para curtir muito, porque aqui é muito grande. Tem que vir com disposição, porque é cansativo o passeio. Anda muito para ver todos os animais, né, galera? Tem que estar entrando em contato pelo site para fazer um agendamento, que aqui tem que agendar para vir aqui. Aí é fácil, você vai lá, agenda, tudo certo. Aí é só vir, galera, e aproveitar aqui o dia, nesse lugar gostoso, em meio à natureza, com os animais, bem aqui na Lagoa da Pampulha. Um lugar muito bom, vale super a pena. A gente indica, galera, para vocês virem aí com as suas famílias, para vocês virem aí com seus filhos, deixarem eles ser felizes aqui, ver os animaizinhos, muitos animais que nem eu nunca tinha visto. A gente vê aqui no zoológico. Vale a pena demais. Entra em contato, agenda e só vem!
Agora a gente vai ver o borboletário. Felipe, você quer ver as borboletas? Quer ver? Vamos ver as borboletas então agora? Tá bom, vamos lá. Aqui, galera, eu paguei R$10 para deixar o carro aqui dentro e mais R$14, R$7 meu, R$7 da minha esposa, para poder curtir aqui o dia. Que vale super a pena vir com as crianças, deixar elas correrem aqui, se divertir, conhecer animaizinhos diferentes, animaizinhos novos. Foi um passeio muito gostoso, vale super a pena. Meu garotão se divertiu muito, já está pregado ali. A gente também está super cansado porque é um passeio cansativo. Mas o que mais tem aqui, galera? É lugar para colocar um paninho, fazer um piquenique e descansar, galera. Então fica a dica aí para vocês virem aqui também aos finais de semana ou durante a semana, agendar, fazer o agendamento, trazer a família, ficar aqui o dia inteiro. Vale a pena demais o passeio aqui no zoológico em BH, na Pampulha, galera. É isso aí, pessoal. Passeio de hoje finalizado com sucesso. É, pessoal. O passeio de hoje foi aqui no Safari na África, ó. No zoológico aqui de Belo Horizonte. Mas parece que eu tava na África, então a imaginação é que manda, né, galera? Estamos aqui com esse fundo aqui, com essa serpente aqui no fundo. E é isso aí, gostamos muito do passeio de hoje. Nosso garotão aqui viu animais que ele nunca tinha visto, correu aqui. Nós curtimos, foi um passeio abençoado. E a gente indica pra vocês também, galera, vindo aqui com a família, né, meu vale bem? Vale muito a pena vir, gente. Passar vale o domingão muito aqui. A pena. É isso aí, vem com a gente, à procura da felicidade. Em família! Valeu, galera! Salve, salve, abençoados. O passeio de hoje está sendo aqui no Safari na África. É só chegar e colar.